Ladrão de ovelhas. Ouça, amigo. Você só precisa relaxar e jogar o jogo. Vou usar isto para me catapultar ao super estrelado. Bom, o objetivo de nosso jogo é simples. Roubar ovelhas. Uma ovelha de Sam e Sheepdog e colocá-la no gol. Caso tenha sucesso, poderá ir para o próximo desafio e assim por diante, até finalmente ter roubado todo o rebanho. Porém, e essa é realmente uma restrição, a ovelha precisa estar intacta ao final de cada nível. Você será desqualificado caso uma das ovelhas esteja faltando ou apresente qualquer problema. Será que fui bastante claro? Muito bem, nada de pânico. Eu, como profissional consagrado, sei o quanto é importante ensaiar. Essa é a sua grande chance e não vai querer estragá-la. Inclusive, fui eu que explicou o jogo a você. E se você não se der bem, como é que eu vou ficar? Não muito bem, eu garanto. Por isso, vai em frente, treine! Vamos dar ao nosso concorrente algum apoio, ah!
Não funcionou muito bem. Siga-me e explicarei alguns comandos. Primeiro, como usar a câmera. Estou atrás de você. Basta usar os botões câmera para movimentar a câmera. Agora irei me esconder aqui. Se quiser me achar, mantenha pressionado o botão vista interna. Amigo, esses comandos serão úteis caso queira olhar à sua volta. Se quiser me seguir, e quem não quer, use o botão salto e faça o que eu estou fazendo. Se quiser saltar ainda mais alto, pressione o botão uma segunda vez quando estiver no ponto mais alto do salto. Funciona bem demais! Sugiro que use o botão de saltos para dar um pequeno voo. Ei, que tal uma corridinha? Quer saber como vencer? Ao cruzar a linha de partida, ganhará uma quantidade limitada de tempo para terminar a corrida. Para isto, pressione firmemente o botão corrida para aumentar a sua velocidade. Se correr com velocidade suficiente, será capaz de ficar suspenso no ar por um curto período de tempo. Isto será útil para superar precipícios, bom sinônimo de penhasco. Uma corridinha. Quer saber como vencer? Ao cruzar a linha de partida, de desafiar o Papaléguas mais tarde no jogo, caso você deseje. Para ajudá-lo a roubar ovelhas de Sam Sheepdog, você ganhará vários objetos. Mas espere, tem mais! Também terá de saber usar os objetos no fundo. Para abrir o portão, o botão vermelho precisa ser basta saltar a primeira gangorra e a grande rocha irá jogá-lo ao outro lado. Então, salte a segunda gangorra para lançar a pequena rocha contra o botão, para que o portão continue aberto.
Ainda confuso? Eu também. Seu inventário. Primeiro, pressione o botão inventário, que irá mostrar o mapa do nível e os objetos à sua disposição. Para obter um objeto, terá de encarregá-lo abrindo uma letterbox. Querendo saber em que letterbox terá de solicitar um determinado objeto, selecione-o em seu inventário e um círculo vermelho aparecerá em volta da letterbox. Isso significa que é seu. Os objetos desenhados em branco são os que você pode achar no nível. Os objetos coloridos são os que você já coletou e pode usar. E caso não baste, pode também olhar nas instruções para maiores instruções de uso. Por isso, vamos lá! Vá ao seu inventário e solicite um objeto em uma letterbox. Hoje, pilhas não incluídas. De que para terminar cada nível, você precisa estar no gol com a ovelha. Na verdade, vocês dois precisam estar no gol ou o desafio de nada valerá. E isso seria inaceitável.
Ouça, se não quiser prosseguir, vamos chamar outro concorrente. Há muita gente que aproveitaria a chance de trabalhar comigo, eu garanto. Voltei! Ouça, se não quiser ser visto por Sam Sheepdog, atente para este conselho gratuito. Primeiro, quando vir aparecer este ícone, isso significa que você está perto da área do Sam. O ícone ajuda você a ver para onde Sam está olhando. Se for contra você, significa que Sam está olhando em sua direção. Quando o ícone estiver verde, significa que você está perto da área do Sam. Mas a boa notícia é que ele não pode ver nem ouvir você. Quando o ícone estiver laranja, significa que você está na área do Sam. Então fique quieto e tudo acabará bem. Quando o ícone estiver vermelho, significa que você está em apuros, porque Sam viu você e é melhor você dar no pé. O melhor a fazer é pressionar o botão Stealth. Do contrário, Sam irá ouvi-lo quando entrar em sua área. Se você se perder, use o mapa. Ele dirá que objetos estão faltando. Depois, dê uma olhada nas instruções para ver o que pode fazer com a coisa. Se o que quer são apenas explicações... Eu sou um fazendeiro. Ouvi dizer que está querendo roubar banho do Sam. Boa sorte. Eu planto todo tipo de legumes e conheço muito bem as ovelhas do Sam. Por exemplo, sei que pode atrair uma ovelha caso mostre a ela uma alface. Se fizer isso, não terá que carregá-la. Volte com a sua ovelha e eu mostrarei como usar um legume cheio de folhas. Thank you.
para próximos níveis, você poderá achar alfafáceis em locais além de jardins. Mas não se preocupe, elas aparecerão sempre em seu mapa. As ovelhas do céu adoram comer alfafafa. Você conseguiu tirar uma ovelha do rebanho. Muito bem. Agora eu vou mostrar como usar uma alfafafafa com inteligência. As ovelhas dele adoram. Só precisa deixar uma alface junto a uma ovelha. Ela irá sozinha comê-la. Mas cuidado para não botar alface muito longe ou a ovelha não poderá vê-la. Para saber se está perto bastante antes de usar a alface, veja se o ícone aparece. Pode também deixar pedaços de alface pelo caminho. A ovelha irá de pedaço em pedaço. Mas não deixe muito espaço entre eles. Ou a ovelha pode parar no caminho. Por isso, não se esqueça de checar o ícone antes de usar as alfaces. Ele dirá se está perto o bastante. Será que isso faz algum sentido? Você está me entendendo? Você entendeu? Por que eu não?
É pra rir? Não há nada engraçado em detonar um pato. Pelo seu riso, eu garanto que você discorda. Bom, vejamos se acha que tem graça. Vou suspender o seu jogo por cerca de um minuto. Enquanto você medita no erro que cometeu. Será que aprendemos uma lição? A paradinha deve ter ensinado a você que não deve me detonar. Mas claro que não guardo rancor. De volta ao jogo! Nossa concorrente precisa de silêncio. Sim.